E aí, seguidores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite para todos vocês. Se você é novo e caiu aqui de paraquedas, peço que se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações, deixe o seu joinha e compartilhe esse vídeo. A edição de A Fazenda já mostrou que a madrugada pós-festa rendeu investidas de Lara e Botino em Bill Araújo e Marina virada às costas para Gui Araújo. Botino foi deitar com Bill e tentou se aproximar, mas não teve sucesso. A peoa disse que estava sem sono, mas foi ignorada e o ex-BBB preferiu dormir e mal respondeu. Marina e Gui Araújo também deitaram junto, mas novamente não foi desta vez que os fãs do casal puderam comemorar. Marina disse: "Vou virar pra lá, porque você não gosta que toque em você." Gui respondeu que gosta sim. Marina rebateu: "A Lari falou que você não gosta." O influenciador apontou que o problema é a forma como Lari encosta nele. Mas Marina preferiu não ter contato físico e realmente virou de costas, se afastando do peão. Aô, seguidores! E aí, o que vocês acharam? Vocês esperavam um clima mais quente aí dentre esses participantes, né? Pois bem, e hoje tem prova, viu, gente? Fique ligadinho aí porque vamos ver a prova que vai acontecer daqui a pouquinho. Valeu, tchau, obrigado!